Será que aquelas roupas do balé, e a calça, tudo super apertado, é realmente necessário? Ou é uma exposição demais para quem está começando o balé? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Giu Duarte e ajudo diariamente bailarinas adultas a evoluírem no balé com mais confiança e sem lesões. No vídeo de hoje, vou é um falar das roupas específicas do balé. Apesar de eu estar com uma roupa mais soltinha, com a roupa que eu costumo trabalhar, se você não sabe, eu sou personal também, trabalho como personal trainer. Mas hoje eu quero falar sobre as roupas específicas do balé. Colã, meia calça, saia ou bermuda. Aquelas roupas que a gente identifica de longe que a pessoa faz balé. Eu sei que para quem está fazendo balé há mais tempo, isso já acostumou. Já está super acostumada a colocar o colã, colocar a meia calça, e algumas pessoas gostam de usar bermuda, outras pessoas gostam de usar saia. Em determinadas escolas. É só o colar e a meia junto com a sapatilha. Mas eu sei que para quem tá começando, ainda rola uma dúvidazinha, até um certo desconforto, porque são roupas que ficam com um o corpo bastante à mostra, que são roupas justas. E nem sempre a bailarina a iniciante, a bailarina que está começando agora, ela se sente confortável. Essas roupas, elas são fundamentais. O professor ver o corpo. Do aluno é muito importante, porque a técnica do balé, o trabalho do balé, envolve muito a questão do alinhamento corporal. Se você já me segue há mais tempo nas minhas redes sociais, ou já viu outros vídeos aqui no canal, já falei sobre alinhamento corporal, sobre a questão dos ombros bem colocados, da postura do seu quadril, e isso é muito importante no balé. Então, se a bailarina está com as roupas adequadas, está vestindo colã, se está vestindo a meia e com poucos acessórios né? uma bermuda, uma saia, uma calça, se tiver frio, uma calça mais justa essas roupas mais justas elas ajudam o professor a visualizar o alinhamento dos ombros, o alinhamento do quadril e até mesmo a parte muscular. Quando a bailarina está vestindo o colar, independente do modelo, tá? Se, se tem manga, se é só de alcinha, se é as costas decotadas ou não, é nítido. A gente consegue ver de longe quando tá fazendo o trabalho da forma correta, principalmente em relação ao tronco. Se aquele abdômen tá ativo o suficiente, se não tá jogando as costas para trás e forçando provavelmente a lombar. Então a roupa adequada ajuda o professor a te ajudar. Porque se o professor tá vendo, os pequenos detalhes e ajustando isso dentro do seu corpo, dentro das suas necessidades, mais fácil você vai conquistando passos mais difíceis e chegando no seu objetivo dentro do balé. E se você acaba se escondendo de alguma forma, colocando uma camiseta mais larga, colocando uma calça larga, ou até mesmo uma bermuda que fica larga demais. Pode ser que esses detalhezinhos de postura de emaliamento eles acabem passando despercebidos, porque esses tecidos mais largos eles acabam uh, dificultando a visão do professor. Um detalhezinho que acaba passando despercebido pelo professor ele pode ser replicado durante várias aulas e o professor não consegue perceber porque tem alguma coisa ali ofuscando. Imagina um dia que você resolve descer a serra e para praia e tem aí toda aquela névoa. É mais ou menos isso, é como se tivesse uma névoa. Então, o professor consegue enxergar, né, a sua o seu tronco, mas ele não tem acesso a esses pequenos detalhes. E imagina só, se você tá com o corpo desalinhado, se você tá com o corpo com um ajustezinho inadequado, e aquilo vai se replicando ao longo das aulas. Esse vício de movimento, esse vício postural, pode ser muito prejudicial para você. Pode te causar, no longo prazo, até mesmo uma lesão. E aí a questão não é que o seu professor corrigiu, a questão é que o seu professor não teve como avaliar isso lá atrás. Então eu sei que existem momentos que a gente quer se esconder um pouco mais. Por exemplo, um caso clássico, um momento clássico na vida da bailarina é quando ela está menstruada. E aí coloca uma bermuda, coloca alguma coisa ali como um fator de proteção e tá tudo bem. Mas percebe que isso é um pequeno período. Às vezes você tá mais inchada, tá com uma barriguinha ali, você não tá se sentindo bem de ficar de colar em saia e acaba colocando uma calça, uma bermuda. A questão aqui é ficar sempre usando roupas largas, camisetas e calças muito largas, escondendo de alguma forma esses pontos que seu professor deveria estar observando com você com mais clareza. E aqui vem um ponto importante para você que está começando as aulas de balé agora e ainda não teve a oportunidade de comprar o colan ou não se sente confortável ainda. E tá tudo bem. A minha dica é: use uma legging, use um, um shorts, use camisetas que sejam um pouco mais justas, não usa camisetão. Então, se vista de maneira confortável roupas que você consiga fazer a prática dos movimentos, consiga subir o braço, consiga elevar as pernas. Mas que seja, na medida do possível, próximas do seu corpo, para que esses ajustes ainda possam acontecer por conta do professor. E pode acreditar, é uma questão de tempo para você se sentir confortável usando um colar e uma meia calça também. Às vezes, quando eu recebo esse tipo de pergunta, eu até paro para pensar, porque para mim é uma coisa tão comum. Estar com o corpo exposto nesse sentido, né? Estar sempre com colã e sempre com tudo muito marcado. E às vezes quando vem uma pessoa de fora perguntando, falando, nossa, mas por que, que usa a roupa tão colada? Eu falo, nossa, é mesmo, né? Acaba se tornando algo muito natural. E veja que todo mundo ali da sala está no mesmo barco, está na mesma situação. Então não, não tem motivo para você ficar envergonhada de mostrar o corpo, está todo mundo lá para aprender, tá todo mundo lá passando pelas mesmas situações e tem um outro detalhe, não dá tempo de ficar se preocupando e ficar reparando no corpo do outro se você tá tendo tempo de ficar reparando no corpo do outro, é porque você não tá prestando atenção na sua própria técnica e na sua própria aula pronto, falei. E essa questão de visualizar o corpo por parte do professor é tão importante que a escola que eu me formei, a escola que eu fiz o meu processo de formação, não era permitido usar saia a gente usava o colan, meia calça e sapatilha. Quando estava na época gelada, né? quando estava na época de inverno, era permitido usar uma calça de lã, uma calça de aquecimento durante o começo ali da aula. Mas a gente não podia usar saia, não podia ficar usando coisas ali na região do quadril, justamente, primeiro, para manter um padrão, porque fazia parte do uniforme, e segundo, para que o professor tivesse um livre acesso, pudesse ver as alunas com mais. Clareza de detalhes. E aí eu acho que eu fiquei tanto tempo usando só colã e meia que hoje eu não consigo... Não é que eu não consigo, mas hoje eu me sinto muito melhor quando eu coloco a minha saia. Não gosto de usar bermuda, uso calça em épocas geladas, em épocas de inverno. Para mim, para completar a aparência, tem que ter uma sainha. Eu, na minha opinião, eu acho que fica muito bonito, eu acho que tem tudo a ver com balé, tem tudo a ver com essa questão mais delicada talvez, mas isso é uma questão minha. Eu gosto bastante. Tem quem não abra mão dos shorts e tem quem não abra mão de estar colã e meia e tá tudo bem. E você? Como que você gosta de estar vestida dentro da aula de balé? Usa saia? Usa calça? Usa shorts? Não pode usar? Me conta aqui embaixo nos comentários que eu vou adorar saber disso. E se você ainda não tá usando o seu colar, meia, calça, saia, pensa nisso com carinho. Porque realmente faz diferença. Não é só uma questão estética, é uma forma de você ajudar o professor e o professor poder te corrigir com mais assertividade e com mais clareza. Combinado? Esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu te vejo no próximo vídeo. Até mais!